terceiro dia então de viagem aí pra mim. E são. Vai dar 8h15 agora da manhã. Vamos começar aí. Estamos saindo de Ituzungo. Vamos tocar aí sentido a Corrientes. Meio-dia e meia. Estamos aqui antes de Corrientes. E esse aqui é aquele make-off quase. Galão de combustível. Daí, Regi. E achamos um canto aqui, ó, top. Inclusive, estendemos ali barraca, lona, pegou bastante sereno de ontem. Então a dica, né, aproveitar todo momento aí para verificar o material, deixar em condições para o próximo uso. Outra coisa legal que a gente fez ali, o Regi me ajudou, ele tá levando para mim uma mochila. Ali eu tenho 7,5 litros de combustível. Então, além de aliviar o peso na bis, para mim conseguir render um pouquinho mais, né, acaba ajudando aí também no volume. A moto dele não faz tanta diferença. É isso daí. Vai seguindo aí os vídeos, vai acompanhando. Então aqui em Corrientes tem que se atentar que vai passar pela Avenida Independência. E nessa avenida aí é proibido moto. Então tem que pegar o acesso lateral. Aí vai até o final lá, dá o contorno e passa pela ponte, para chegar no chá. E aqui é assim, as motinhas, o pessoal com três na moto, sem capacete, normal, ó. Então, em Corrientes ali, ficar atento a esse detalhe que não é permitido moto na avenida principal. E depois do final ali, ficar atento também ao acesso para a ponte, que é uma rua à esquerda, só que é uma curva bem acentuada. Então vai ter uma rótula posterior e uma curva acentuada. Aí já pega a esquerda nessa curva acentuada. E no final da Independência, ali onde é proibido passar moto, tem uma barreira da polícia. Então, se você vier de moto ali, com certeza ali vai ser abordado, notificado. Então, não vale a pena se incomodar aí. Se atenta a esse detalhe quando a gente passar em Corrientes. Depois dessa ponte aqui, nós vamos sentido a Macalé. E aí vai começar aí a reta do Chaco. Logo na sequência. Corrientes ali já vai entrar na no Chaco e os pedágios aqui moto não paga, então é só pegar a extrema direita ali, tem uma passagemzinha que é pra moto bem estreitinha ali e vamos lá. Ainda tem proibido moto na principal, ó. Então ficar atento que a placa é bem, às vezes até ruim de chegar. Não chama muita atenção. Mas é bom andar de acordo, né? Já na reta do Chaco aí, ó, mais um pedágio e a bizinha show de bola. É isso aí, vamos que vamos, e a partir de agora é reta ao infinito aí.
Nem diria Itagens, seguir reto toda a vida. Mais um abastecimento. E uma dúvida aí, ó, que eu não sabia, o frentista aqui me explicou. A Super, que é a 95, seria a nossa gasolina comum. A Infinita, que é a octanagem 98, seria a aditivada. E o Ultra é o diesel. Então prestar atenção aí para não cometer nenhum vacilo e acabar se dando mal. Para 6 da tarde, mais uma parada para aquele momento galão, e é o galãozinho que vai salvando nós. O Biz aí tem autonomia pequena até agora, muita reta. Realmente o pessoal diz aí é reta que não acaba mais. E olha que top aí, ó, dá até para acampar. Não é o nosso caso, não vai ter como parar aqui, pretendemos tocar mais. Mas se a gente achar algum canto assim mais à frente, quem sabe? Nove e meia da noite, chegamos aqui em Monte Queimado. Cansado, Regi? Não, pra mim, ó, a gente ia até Rio das Pedras. Eu não, tô cansado, vamos parar aí. Então paramos no YPF. E aí o pessoal deixou nós acampar aqui nos fundos do posto. Chama um lugarzinho aí pra deixar a bis. Acampar no pé dessa árvore aí, ó, pra fugir do sereno. É isso aí, começar a arrumar as coisas, preparar para amanhã aí, novo dia. Então finalizamos aí o terceiro dia para mim, e o Regi é o quinto, já que ele vem lá de Brasília. E é isso aí, acompanha, segue, acompanha toda a viagem para São Pedro da Atacama. Bom dia, bom dia, bom dia. Então, para dar uma dimensão para vocês aí, da onde que a gente acampou ontem, né, que foi o terceiro dia, eu e o Regi aí juntos, foi aqui. Então, conseguimos ficar debaixo dessa árvore, que deu uma proteção aí de sereno. A noite foi bem tranquila, bem boa. Então, hoje, nosso quarto dia, pretendemos, estamos aqui em Monte Queimado. Ontem nós rodamos 678 km, praticamente 680, e a ideia hoje é a gente avançar até Pumanarca, de repente aí arriscar até Sustes. Curiosidades aí da Bis, ó, dessa maneira que ela tá aqui, com alforje lateral, uma bolsa amarrada no banco de trás e o baú, eu tô fazendo uma média aí de 32 km por litro. Tá pegando um trecho que é reta, porém um pouco inclinado, e o melhor que tem feito assim quando é favorável é 34. Então tá uma média boa, né, com a gasolina aí da Argentina, mas tá show de bola, tá dando para fazer aí. Novamente aí o farolzinho de milha tem salvo. Pegamos a estrada de noite. A ideia até que não era essa, mas acabou, né, sendo necessário. E se não fosse ele, não ia ser possível aí rodar com a Bis. Aí essa daqui é outra moto, a Versys 650.
E olha aí como é que vai. Baú lateral, baú traseiro. Tá com duas bolsas laterais e uma mochila minha que tá me ajudando aí a carregar. Mais uma mochilinha de tanque. Então acaba sendo bastante equipamento, bastante coisa. E não tem como deixar de ser, né? Tem que levar as ferramentas necessárias, alguns materiais ali sobressalientes, não tem como dispensar. Aí essa aqui é a famosa reta del Chaco, Chaco argentino, e os brasileiros aí. Vamos que vamos, cara, essa reta infinita aqui, ó. A gente saiu, era 8h40 da manhã, mais ou menos, são 10h20. E é isso daqui, ó, pega esses retão. Tem um pouquinho declive, bem pouca coisa. E reta que não acaba mais. Então se atentar aí pra não ficar com sono, tem que estar bem ligado aí. Pegamos um trecho ali com um animal na pista. Então passou boi ali, cavalo, bem perigoso, tá? Então se atentar aí, todo cuidado sempre é pouco. Mais uma parada para abastecer, galãozinho para bis, e vamos sair. De galão em galão, a gente chega lá. Mais um posto YPF, então vai dar meio dia agora, e é isso daí. Passa por umas duas, três cidadezinhas aqui a reta, a estrada, e olha as motos do pessoal aí. O pessoal anda sem capacete, bem tranquilo. Aí passa por dentro de algumas cidadezinhas ali. E olha a muvuca. Essa daqui tem dois YPF. E aí é bom que ache algum mercadinho para comprar alguma coisa, abastecer. É, já tomei algo. Tá? A vantagem. Até agora nós tivemos problema de falta de combustível. Estou levando ali um galãozinho com 7,5 litros. Aí no meio da pista aí, ó, tem que parar e dar uma olhada para ver se não vem o trem. Abastecimento, então vamos lá, estamos pertinho aí de Pumanaca, falta 38 km, 6h20 da tarde agora, e vamos que vamos ficar hoje em Pumanaca e amanhã a gente toca rumo a São Pedro. Então olha aí que top o visual. Antes de chegar em Pumanaca, não tem como não filmar. Show essas montanhas aqui, ó. Vai acompanhando. Nós estamos a 38 km de Pumanaca. E olha aí que top. Sensacional.
ver. Espetacular. Essa tonalidade aqui das montanhas, ó. E a vizinha tá aí. Show de bola. Valente, guerreira. Tá aguentando o rojão aí. Muito top isso daqui. Aí vem o Regi. Top o visual, né, Regi? Top o visual, né? Estamos na entrada de Pumanaca aí, conseguimos arrumar uma pousada. E, pô, vai salvar a gente aí. Pelo menos ter uma noite aí de com banho quente, com internet. Foi um achado aí, bem na entrada de Pumanaca. Então vamos dormir aí, comer alguma coisa e amanhã continuar.